Pessoal, o que é que vocês acham dessa prática aqui? Vocês concordam ou não? É uma técnica para segurar a rainha, né? Na colmeia. Pessoal, eu particularmente, eu não aprovo, tá? Eu não faço. Eu já fiz. Quando eu estava iniciando, o apicultor que eu seguia, eu vi ele dando essa dica. Então, eu fiz o teste para ver se funcionava. E eu fiz 2 vezes. Uma funcionou e a outra não funcionou. O enxame tentou ir embora e como a rainha não podia voar, eles iam andando, né, por terra. As abelhas voavam, as outras, mas como a rainha não voava, logo elas se aglomeravam no chão. E aí o enxame fica extremamente vulnerável, tá? E além disso, isso aí não é muito ético, né? Porque assim, por mais que a gente está ali uma caixa isca, a gente dê as condições para as abelhas morarem, é uma decisão delas ficar, tá? É uma decisão delas ficar ou não na caixa. Então, isso aí, essa prática não é muito ética. E também não serve para o crescimento do apicultor. Porque assim, quando o enxame vai embora, ou quando o enxame definha, ou alguma coisa acontece, isso aí serve para o apicultor refletir, ver o que ele está errando. Imagina se você obrigar a rainha a ficar na colmeia. E aí você não vai ter esse feedback. Se você não vai saber se você fez tudo certo, se você fez alguma coisa errada. A gente tem sempre que ver por esse lado. Se fez alguma coisa certa ou se fez alguma coisa errada, beleza? E aí você segurando a rainha dessa forma aí, você não vai ter esse feedback, beleza? Vi algum relato também de um colega apicultor falando que as abelhas entenderam que a rainha estava doente, tá? Por não ter a asa. E aí elas eliminaram ela. E aí depois ele perdeu o tempo, né? E aí nasceu várias rainhas e a colmeia enxameou. Então, o que era para ser uma coisa boa virou uma coisa ruim. E ele perdeu o ano, né? Daquela colmeia ali. Ele perdeu a produção dela. Beleza? Valeu!